Olá pessoal, bem-vindos ao canal Betânia Santana. Hoje eu venho com a resenha do Renew Clinical Clareador e Textura Uniforme da Avon. Esse daqui no caso é para olheiras, tá? Essa caixinha. Ela vem lacradinha no plástico. Ela tem informações de modo de usos, os componentes. Essa bisnaguinha que contém 15 gramas, tá? O biquinho dela é um biquinho de silicone com fechamento giratório aqui de abrir e fechar. No caso aqui ela está lacradinha, não vai sair produto. Onde você pode estar comprando esse produto, gente? No site da empresa, né, da Avon, ou com representantes Avon. Eu tenho certeza que aí perto da sua casa tem uma revendedora Avon. E esse produtinho aqui, gente, ele foi lançado no ano passado. Eu não sei precisamente dizer a data certa dele. E assim, já existia um produtinho desse aqui na Avon, que era do Genix, que eu gostava muito, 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 usei muito e deu super certo na minha pele. Esse daqui, no caso, é para a região das olheiras, tá? Ele é indicado para qualquer tipo de pele, tá? Respeitando aí as faixas etárias. No caso, esse daqui é para todas as idades, mas todas as idades, quando a Avon diz, gente, quando se trata de dermocosmético, tem que tomar muito cuidado, porque tem a faixa etária certinho. Parece que a faixa etária de 21 anos, acho que saiu, né? 25 anos, acho que saiu, tá a partir dos 30 anos. Então, tem que tomar muito cuidado, conversar sempre com a sua dermatologista, para saber se você pode ou não usar esse produtinho, porque tem pessoas que vai ter reações alérgicas, então é bom sempre também estar olhando os componentes do produto, tá? Para não ter nenhuma complicação, ainda mais sendo na região da linha dos olhos aqui, né? Então aqui no caso tá fechadinho, ó, tem que girar essa tampinha. Agora ela tá aberta. Aí você aperta no caso aqui. E sai o produtinho aqui. No caso, gente, é para passar direto da bisnaguinha aqui na região dos olhos, tá? Ele já tem essa para você passar e depois você faz o um movimento com o dedo. Evita usar o indicador, usa sempre esse daqui, que ele tem uma pressão menor, tá? Então não vai fazer aí nenhum estrago nessa sua região, que é uma região sensível e a gente tem que tomar muito com cuidado com essa região dos olhos, tá? Então sempre de dentro para fora, tá? De dentro para fora. Como a minha olheira também ela pega o globo ocular aqui na parte de cima, no côncavo, então eu sempre faço esse movimento. Eu pego daqui para fora, subo aqui, daqui para fora, subo, tá? Eu faço uma massagenzinha bem leve nessa região. Este produto, gente, na campanha 8, que é a campanha em vigor aqui na minha cidade, ela fecha amanhã, dia 31 de março, ele está saindo R$ 57,99. Tá? Nessa campanha, nessa revista aqui, campanha 8. No caso, aqui na minha região, fecha amanhã, dia 31, mas tem regiões aí que já fechou antes, né? Então, gente, o produto ele é um creme de tratamento cosméticos para olheiras com tecnologia Prestigion 3T Eye, que no caso, gente, elas têm uma partícula de glitter, vamos dizer assim, bem, bem miudinha, que dá aquele brilhozinho, então dá aquele desfalque, dando a sensação que tá ali tudo perfeitinho, tá? Informações extras da forma do Renew Clinical Clareador e Textura Uniforme, ele possui um complexo alto-ajuste óptico, que é isso que eu acabei de falar, que suaviza instantaneamente a aparência das olheiras, tá? Ele conta com essa tecnologia Prestigion 3T Eye para auxiliar no clareamento da aparência das olheiras, testado clinicamente e oftalmologicamente, ou seja, não vai causar nenhum dano aí para os seus
olhos, para suas vistas. Mas, como eu já disse também no comecinho, é bom sempre conversar com a sua dermatologista para ver se você pode estar fazendo uso desse produto, que às vezes algum componente você é alérgica e a sua dermatologista com certeza sabe, você também deve saber, mas geralmente as pessoas têm preguiça de ler a embalagem e eu aconselho a ler sempre a embalagem, tá? Bom, os benefícios, gente, ela vai melhorar a textura da pele na região dos olhos e vai suavizar o tom em até 2 tons da sua pele, deixando ela mais clarinha. No caso, as olheiras são mais escuras, então provavelmente vai ficar mais do tom da sua pele. Tá? O resultado, gente, ele foi baseado em estudo de avaliação clínica. Em 2 semanas já se obtém os resultados. Mas como é um produto dermocosmético, eu acho que 2 semanas ainda é pouco pra gente ter um resultado. Tudo bem que, assim, no caso de... Sabe quando a gente tem aquelas bolsinhas? Eu vejo, assim, que ele dá uma melhorada bem... Não vou dizer que é instantâneo, mas em alguns minutinhos ela já tá bem menos inchadinha, sabe? Então, eu gostei em relação a isso. Em relação às olheiras, eu preferia o Genix. Eu estive olhando os ingredientes desse daqui, do Genix, acho que tem 1 ou 2 componentes que são diferentes. Eu achava o Genix bem melhor, tá? Esse daqui, ele satisfez as minhas necessidades, sim, mas se eu tivesse que escolher entre um e outro, seria o Genix, que infelizmente a Avon já tirou de linha, já tem um bom tempo, tá? Mas é um produto, sim, que ele te dá esse resultado legalzinho aí nas suas olheiras e também naquelas bolsinhas inchadas, tá? Deixa eu ver se tem mais algo a falar desse produto. Eu acho que em relação a ele é só isso mesmo, gente. Se tiverem alguma perguntinha, se for relevante, eu responderei, gente, porque tá difícil de responder comentários, tá? Então, assim, se for uma pergunta que de necessidade da pessoa, eu vou responder sim com todo carinho, tá? As demais, quem sabe, na medida do possível, gente. Eu espero que essa resenha tenha ajudado de alguma forma. E se não me engano, no meu blog já tem a resenha desse produto aqui, acho que foi do ano passado, se não me engano. Se eu tiver, eu deixo o link aqui para quem tiver mais interesse em saber, tá ok? Então é isso. Beijoquinhas e até o próximo vídeo.